E aí galera, beleza? Se você não nos conhece, nós somos o canal Hub Tecnologia e Negócio, trazendo para vocês sempre vídeos de conteúdos variados, com vídeo aulas, tutoriais, reviews de produtos e serviços, reclamações de serviços mal prestados, reclamações de produtos com qualidade discutível, configuração de roteador, aulas de redes, Word, Excel, etiquetas promoções do Kabum da amazon links da amazon direto aqui pichal terabyte magazine luiza onde tiver promoção a gente traz para vocês e discutimos produtos de tecnologia como mouse celulares apresentamos os nossos fones headsets microfone e fazemos muito tutorial de software também sendo vocês a resolver problemas formatação windows 10 word excel rede Cisco e por aí vai. Esse canal é uma derivação do canal Turma de TI, que a gente fez muito vídeo lá. Estamos sempre apresentando tecnologia para vocês, de vez em quando, até formas de ganhar dinheiro. Se inscrevam no canal, esse é o Hub e é isso aí, fiquem com o seu vídeo. Fala pessoal, beleza? Trazendo para vocês mais um vídeo, um vídeo de informação financeira, mas também informação de tecnologia e segurança da informação. Então esse vídeo pode ser divulgado pelos nossos dois canais, tanto o Hub Tecnologia e Negócios, quanto também o canal da matemática financeira foi que 46.093 Chaves PIX e são vinculadas a clientes da fiducia sociedade de crédito ao microempreendedor e a empresa de pequeno porte limitada Fidúcia tiveram dados cadastrais vazados é, não são dados sensíveis não são dados que vão permitir movimentações na tua conta mas são dados de cadastro aí eles falam que são dados de cadastro então assim pode ter nome telefone endereço pode ter uma série de coisas. Pessoal, essa dica do canal não deixe de conferir todos os nossos canais. Então aí com parceria com a loja Insider Store, as melhores roupas, as roupas com mais qualidade, mais tecnologia, também visando melhorias para o meio ambiente, desgastando menos, usando menos água, menos recursos, todas com preço bom, materiais de qualidade para o seu exercício, para o seu dia a dia, para a sua meia, sua cueca, tudo. Seja voltado para o esporte, seja voltado para o dia a dia, com tecnologia de transpiração. Melhor. É aqui a é melhor. Você não tem micróbio, não tem bactéria. O suor sai mais rápido. O suvaco não fica com pizza. E usando o nosso cupom turma. Cupom turma, você tem 12% de desconto. E se ainda aproveitar as promoções que eles dão lá de frete grátis, a compra é certa. Cupom turma, galera. Não deixa você ajuda os nossos canais e fortalece a parceria para trazer mais vídeos no canal. Valeu! Coisas, dados que podem ser vendidos no futuro. E segundo o site, foram erros pontuais aplicativo do site de cadastro dos clientes da Fidúcia. Não tem nada a ver com o Banco Central. E o próprio site, o próprio aplicativo, informou os seus clientes. É claro, pessoal, dados cadastrais são dados sensíveis, esses dados são vendidos ao mercado. Mas assim não foi nenhum dado financeiro, nenhuma movimentação financeira, nenhum histórico de movimentação financeira. Também não foi dados que permitam invasão da sua conta Pix. Mas dados de cadastro é sempre importante e são dados que foram vazados, vinculados ao PIX. Então, se você teve esses dados vazados, deixe aí nos comentários. Se inscreve no canal para mais notícias. Valeu. Hub ou CMF, você sempre vai estar bem informado. Até a próxima.